Olá, muito boa noite para você que acompanha a tela do seu portal ITV CM7 Brasil. Nessa sexta-feira, você vai vendo equipes da Polícia Militar nas ruas de Manaus. Nossa equipe vai acompanhando a varredura das guarnições policiais. O efetivo está, nesse momento, na zona leste de Manaus, no bairro Jorge Teixeira, realizando a Operação Impacto, meus amigos, que acontece tanto na Zona Norte e na Zona Leste na noite dessa sexta-feira. Você vai vendo aí as proximidades da bola do produtor. As equipes estão dando seguimento, se posicionando já para a realização da Operação Impacto. A estrutura vai ser montada ali na localidade. Temos também o efetivo montado ali na zona norte de Manaus. As informações é que essas áreas que recebem as ações estudadas cientificamente pelo Centro Integrado de Estatísticas de Segurança Pública e pelas agências de inteligência da Secretaria de Segurança Pública do Amazonas, Polícia Militar, Polícia Civil e a Secretaria de Administração Penitenciária. A Operação Impacto, deflagrada desde o final do ano passado, a gente vai levando para você as principais informações. A operação que tem como objetivo diminuir os índices criminais aqui na capital amazonense. Você vai vendo aí o momento em que as equipes estão nas ruas de Manaus. Para você que está vendo aí uma grande movimentação, é a Polícia Militar nas ruas. E olha só, a partir das intervenções realizadas de formas integradas pelas forças de segurança, várias localidades já apresentaram uma diminuição e redução nos crimes, principalmente de homicídios. A Operação Impacto, que reúne também um efetivo da Polícia Militar do Amazonas e conta, além do policiamento diário, policiais especializados como a Companhia Independente com Cães, o CIPCãs, do Batalhão de Trânsito, as rondas ostensivas Cães do Mariano, entre outras guarnições que se juntam ao efetivo para estar servindo e combatendo aí a criminalidade. A gente leva para você essas informações, destaques de ocorrência. A gente está acompanhando a Operação Impacto, que segue sendo deflagrada aqui na zona norte de Manaus e também na zona leste, aqui no bairro Jorge Teixeira. Todos os detalhes, os casos que foram combatidos também estão sendo ali a ronda ostensiva ali, o patrulhamento nessas localidades. Você também confere acessando o CM7 Brasil. A gente vai levando aí para você os desdobramentos da operação e a redução também de índices criminais em várias zonas da capital onde acontece a operação. A qualquer momento, acesse cm7brasil.com e confira todos os destaques de ocorrências, de polícia e tudo o que acontece aqui em Manaus, no interior do estado, no Brasil e no mundo. A gente vai mostrando para você aqui como é que está a movimentação na zona norte de Manaus, na Avenida Noel Núteus, próximo também ao Terminal de Integração 3, o T3. Aqui a pista segue molhada, a gente teve aí alguns pingos de chuva, né? Logo nas primeiras horas da noite dessa sexta-feira, tivemos também informação de alguns acidentes aqui com vítimas lesionadas. Então a gente sempre ressalta muito cuidado para você, condutor, motorista que está aí trafegando nas principais vias de Manaus e também no interior dos bairros. Muito cuidado, pois a pista segue molhada e escorregadia, proveniente, né, gente, a acidentes. Então se resguarde, dirija com cuidado, sem muita velocidade, e vá para casa são e salvo, tá bom? Meus amigos, a nossa equipe segue de plantão aqui pelas ruas de Manaus. A qualquer momento a gente volta de qualquer ponto da cidade. Muito boa noite para você nessa sexta-feira. Você conferiu imagens de Cristiano Ximenes. Eu sou Carol Dias para o portal ITV CM7 Brasil. Manaus e o mundo cabem aqui.